Meu nome é Felipe Roldão, estamos aqui em São Simão, que fica uma cidade que é a 300 quilômetros de São Paulo, é bem próxima da cidade de Ribeirão Preto, e estamos aqui para registrar a Dança de São Gonçalo, que é uma comemoração folclórica e religiosa, né, presente no Brasil inteiro, e que em São Paulo ela tem características bem particulares, né? É uma festa geralmente realizada para se cumprir uma promessa, né? São Gonçalo, ele é um santo muito respeitado por todo o Brasil, né? Um santo que começou a ser cultuado, né, a partir da colonização portuguesa já no Brasil. E aqui no estado de São Paulo, cultuam muito a imagem de São Gonçalo. E quando se tem uma promessa cumprida, né, se faz a dança de São Gonçalo em forma de agradecimento. Nós vamos registrar, acompanhar a dança de São Gonçalo, que é feita pela família Jussiane, que é minha família. A família Jussiane já faz a dança de São Gonçalo há muitas décadas, né? Vamos colocar aí que desde o começo do século XX é feita a dança de São Gonçalo, né? Aqui a cidade de São Simão é uma cidade pequena, tem 15 mil habitantes. A maioria dos habitantes da cidade são pessoas que são da zona rural, né? Saíram da zona rural, hoje moram em São Simão, Serra Azul, que é uma cidade aqui próxima. Muitos ainda estão no sítio. E essa, tanto a dança de São Gonçalo, como a folia de Reis, a folia de Santo Reis, a festa do Divino, festa de São Sebastião, são todas festas da cultura caipira, né? São todas manifestações folclóricas muito presentes aqui no interior, né? Carmo, dos filhos dele, né? Do Osmar e do Zinei. E hoje vai ocorrer a dança de São Gonçalo hoje à noite. A gente está aqui dando uma volta, conhecendo, né? Que é um sítio muito bonito, muito agradável, com um lago. A propriedade dele é bem distribuída, muito bonita. E hoje à noite vai ter a dança de São Gonçalo. Já tá chegando o pessoal aí para a dança, né? Meu tio Tenor, que é o mestre aí da dança São Gonçalo, daqui a pouco já está aqui no sítio. Nós estamos aqui conhecendo. Lá meu tio, com aquelas benzeção dele, um senhor lá falou: Batista, eu precisava fazer uma dança de São Gonçalo. E meu tio falou: eu vou ver se os meninos aí fazem para vocês. Então, a tataravó de vocês, minha mãe chamava a tia Joaquina. Até tinha um modo de tratar, tia Joaquina Véia. Ela, como era cantador de São Gonçalo, para aquela banda de Castro e Coqueiro, é que me deu uns versos. E eu fui fazer a dança de São Gonçalo para o homem. Também nunca mais deixei, fiz dança de São Gonçalo para esse mundão aí, sem compreender muito o que era o significado. No começo eu nem sabia que São Gonçalo era português, não. Mas hoje a gente sabe que São Gonçalo, a primeira profissão dele foi construtor de ponte em rio, fez ponte em muito rio, na vida dele. Mas estudou para padre. Conta que na história que ele teve um treinamento na casa do arcebispo de Braga. Então, passou a ser padre, rezou muita missa no norte do Portugal, até o Papa Júlio III, em 1551, São Gonçalo já tinha morrido, já tinha sido padre e já tinha sido morrido. Em 1551, o Papa Júlio III
passou, falou, olha, aquele homem é santo, São Gonçalo. Porque São Gonçalo foi nascido no ano de 1187. Mas foi descobrir que ele era santo em 1551. Aí foi padre muitos anos, mas depois ele pediu para a Virgem Maria, olha, eu já tive muitos anos de paróquia. Agora eu vou me deparar de uma caverna, quero viver uma vida de eremita. O São Gonçalo, muitas pessoas fazem, a pessoa está em mal situação, coitado, faz uma promessa com São Gonçalo. Então, eu sou cantador, chama, cumpre aquela promessa ali. Isso eu fiz muito. E fiz duas para mim. Ainda que, se Deus quiser, se Deus me der vida e saúde, quero fazer mais uma para terminar. Três danças de São Gonçalo. Então, essa dança que nós vamos fazer hoje, é em homenagem à minha irmã que morreu. Que deu câncer nela, né? Então a família, minha irmã, se me orar, vamos fazer uma dança de São Gonçalo. Mas nós sabemos que nós tudo tem o nosso dia na vida. E minha irmã, coitada, ficou mais ou menos, mas depois recaiu e morreu. E não cumpriu. Então nós vamos cumprir hoje essa dança de São Gonçalo em homenagem a ela.
Nossa Senhora Aparecida, São Sebastião, todo santo que livra nós de terra, peste e fome das doenças. Viva São Gonçalo! Viva! Ele vende o nosso corpo com a vossa Santa Cruz. Viva meu Jesus! Viva!